temos um relato impressionante, aonde um homem levou uma lupina para morar com ele na casa. Bora pro relato, galerinha. O relato de hoje foi enviado pelo meu inscrito João Orico. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no interior de Goiás. JRP, eu era cantor. Era, porque depois do susto que levei, perdi parcialmente minha voz. Passei a ter disfonia, que é a alteração de algumas qualidades acústicas da voz. Quem tem disfonia apresenta dificuldade na intensidade, tom, timbre e duração da emissão vocal. Seus principais sintomas são a rouquidão, a ardência na região da garganta e pescoço, dificuldade em manter a intensidade vocal. A partir desses sintomas, é comum que o locutor passe a fazer mais força para falar, e isso prejudica ainda mais o seu estado vocal. Essa doença surgiu em decorrência de fatores emocionais. No meu caso, foi o baita cagão que eu passei. Esse relato aconteceu comigo em 2017. Não vou revelar aqui o nome da cidade e nem meu nome artístico que eu usava para cantar na época do relato, por questão de segurança. Eu cantava nos bares da vida e era bem saidinho. Como era solteiro, eu tava na pista e mulher era o que não me faltava. Até que eu fui tocar num certo forró e conheci uma mulher que dizia se chamar Verônica. Verônica era uma mulher de 30 anos, de RP, morena clara, dos olhos verdes, cintura afinada, cabelos negros, brilhantes e longos, como a noite. Pensa numa mulher bonita, meu Deus, ela era uma deusa. E claro que assim que eu a vi no salão, eu investi nela. O lance foi tão bom que após algum tempo saindo com Verônica, eu resolvi amasear com ela. E para minha sorte, Verônica não era uma mulher ciumenta. Eu tocava nas horas vagas e durante a semana trabalhava fazendo um bico de guarda noturno. Então, eu não ficava em casa durante a noite. Mas VV, como eu a chamava carinhosamente, não ligava não. Era uma mulher tão doce. E quando chegava o final de semana, que eu saía para tocar, às vezes ela ia comigo, mas era muito difícil. Ela preferia ficar em casa, segundo ela, descansando. Ali onde eu morava era uma cidadezinha pequena. Eu tocava em uma cidade vizinha, que era maior. E eu voltava para casa somente no dia seguinte pela manhã, pois eu não tinha carro e dependia dos meus amigos ou de ônibus para voltar para casa. Aí eu dormia na casa de amigos. Após 3 meses em casa morando comigo, num certo final de semana eu cheguei em casa mais cedo. Houve uma morte no forró e o forró acabou cedo. Sabe como é, né, JRP? Homens brigando entre si, cachaçados, perigo total. Então eu recebi o meu dinheiro normalmente, afinal a culpa não foi minha, e voltei para minha casa mais cedo de carona. E aí JRPVV não estava em casa. Pensei comigo, mas aonde é que essa mulher foi? Entrei em casa e lá fiquei esperando por ela. E por volta de umas 6 horas da manhã, Verônica chegou em casa. Eu, deitado, fingi estar dormindo. E quando ela entrou, ficou branca ao me ver ali. Eu disse a ela: "Oi, amor, acabei de chegar e você não estava em casa. Onde você foi já cedo?" Então, Vivê me disse: "Eu fui dar uma caminhada, amor. Eu estava com saudades de você. Resolvi caminhar para o tempo passar mais rápido." E foi logo indo para o banheiro tomar um banho. Eu, JRP, fiquei calado e pensei comigo: eu vou pegar essa mulher no pulo.
Para mim, ela tava era com outro homem. Mesmo Verônica saindo do banho e me dando um baile na cama, eu fiquei receoso. Mas eu disfarcei bem. Bom, esperei uma semana e no próximo final de semana eu disse a ela que eu ia cantar, mas eu menti. Fiquei a uma certa distância segura da minha casa, aonde eu poderia ver a Verônica saindo, e eu estava decidido em segui-la. Detalhe, eu estava armado. Era comum eu sair armada à noite, afinal ali onde morávamos era uma terra sem lei. Se acontecesse algo, você tinha que mostrar sua hombridade. Por volta das 9 horas da noite, VV saiu de casa calmamente, como se fosse passear. Então eu segui ela ao longe, pela beira do mato. E ela estava tão acostumada a fazer isso que nem olhou para trás, receosa para ver se tinha alguém espiando ela. Eu ia caminhando e pensando, é hoje que pega a desgramada no pulo. Até que VV se enfiou num trio de RP no meio do matagal. Eu, ressabiado, comecei a sentir um frio na barriga e pensei, mas aonde essa desgraça mulher tá indo? Conforme ela foi se enfiando pelo matagal, eu comecei a achar que VV pudesse ser algum tipo de bruxa, sei lá. Bom, como a lua estava cheia, o caminho estava claro, o que facilitou a minha vida. Então, quando o VV se aproximou de uma árvore grande, ela começou a arrancar a roupa, pendurou suas roupas e sentou no chão pelada, como se estivesse a esperar alguma coisa. Então, eu não aguentei e resolvi aparecer. Quando Verônica me viu, ela disse, pálida para mim: amor, você por aqui? Eu atônito perguntei para ela o que significa isso. E foi nessa hora que Verônica começou a se contorcer de dor e falou: ai, João, como você xereta! Agora eu vou ter que te matar. Você me viu? Que merda! Eu gostava de você. Como os humanos são idiotas! Eu disse para Verônica: me dê uma resposta agora! Então Verônica falou: você quer uma resposta, amor? Ai, eu darei uma resposta para você daqui a pouco. Deixa só me transformar. Eu, trêmulo, falei para ela: transformar? Como assim? Você tá ficando maluca? E nessa hora, a Verônica começou a gritar de dor e, impressionantemente, os ossos dela começaram a se quebrar. Pelos começaram a crescer e eu dei no pé. Na hora pensei que Verônica fosse um demônio. E ela gritava descontrolada: não foge, covarde! Volta aqui! Ai, que dor! Eu vou te pegar, desgraçado! Ai! João! Humano imundo, vem aqui! Eu, GRP, corri tanto, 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 tanto e escutava os gritos da Verônica ao longe. Quando eu estava me aproximando das proximidades da cidadezinha, tudo ficou em silêncio. Eu resolvi parar na casa do meu amigo de infância, o Clóvis, que morava no final da cidadezinha. Eu não tinha mais fôlego para correr. Bati na porta do Clóvis e, quando ele abriu a porta, eu empurrei ele para dentro de casa. Ele me perguntava se eu estava ficando louco e o que estava acontecendo. Eu já arrepiei, não conseguia falar, tamanho nervoso. Então, com muita dificuldade, contei ao Clóvis tudo. Eu estava em casa e eu cheguei em casa mais cedo, até aquele prezado momento. E meu amigo me disse: essa mulher que você arrumou, João, é uma fêmea de um lobisomem, só pode ser. Cara, que perigo! Ela podia ter te matado. E nisso, o GRP algo se jogou na porta do Clóvis. Levamos um susto. Um fedor de enxofre empesteou o ar. Aquilo dava náuseas. E Clóvis pegou a mesa e encostou na porta da sala, já que a casa dele era simples, sem muro, e a cozinha e a sala eram um único cômodo. Então Clóvis acendeu a luz do lado de fora e espiou pela janela, através da cortina.
e ficou branco, parecendo que tinha visto um fantasma. Então ele me disse: ela te seguiu até aqui, provavelmente pelo seu cheiro. Clóvis então falou: estamos perdidos, não temos arma de fogo aqui em casa. E foi aí que eu lembrei que eu tinha uma arma comigo no paletó do casaco. Olha, GRP, o medo era tanto que até esqueci da arma. Então Clóvis disse: graças a Deus, estamos salvos. Você consegue atirar no bicho? Precisa. Esse animal é enorme, mas esse tipo de bicho é muito rápido. Então eu disse ao Clóvis que eu não conseguiria atirar, pois eu estava trêmulo. Clóvis pegou a arma da minha mão e me deu uma caneca e falou: bata na porta com essa caneca para chamar a atenção da bicha. Eu vou sair pelos fundos e atiro nela. Eu, tentando raciocinar, peguei a caneca e me posicionei na janela. Comecei a bater com a caneca na porta e aquilo arranhava a porta, se jogava na porta, feito louca. Extremamente curioso, espiei por entre a cortina para ver o que seria uma fêmea de um lobisomem, pois eu realmente não tinha noção do que era. E ao olhar, quase morri ali mesmo. Aquilo era enorme, tinha uns 2 metros de altura, a face parecia ser uma mistura de uma mulher com cadela, as orelhas eram caídas, os seios eram firmes e grandes de RP. A cintura era acentuada e as garras daquilo eram impressionantemente enormes e afiadas, com pelos brilhantes e negros e os olhos. Ai, Jesus, os olhos daquilo eram amarelos. Eu fiquei em choque. Continuava a bater a caneca, mas já estava fora de mim. Tentei gritar e o grito saiu fraco, e eu percebi ali que eu perdera a tonalidade da minha voz, o que me deixou ainda mais apavorado. E foi aí que escutei tiros e aquilo sendo alvejada e saindo, correndo, feito doida. Meu amigo entrou para dentro de casa, perguntou se eu estava bem e eu mal conseguia falar. Fiquei na casa do Clóvis e passei a noite ali. E Clóvis me contou tudo o que ele sabia sobre a tenebrosa fêmea do lobisomem, que segundo ele era 500 mil vezes pior que o próprio macho. Eu, quanto mais ouvia sobre a fera, mais com o toba na mão eu ficava. E pensava: meu Deus, onde eu fui amarrar meu bode? Não é possível, que contrato! Pela manhã, por volta de 7 horas da manhã, Clóvis foi comigo até a minha casa. E chegando lá, a casa estava toda bagunçada, as coisas de Verônica tinham sumido e havia muito sangue pela casa, mas nenhum sinal da Verônica. Ela tinha ido embora. Agora, GRP, pergunta se eu fiquei ali na casa. Mas eu não fiquei mesmo. Agradeci muito ao Clóvis, pois ele salvou minha vida. Pedi desculpas por colocar a vida dele em perigo e ele me disse que estava tudo bem. Afinal, amigos eram para isso mesmo. Eu disse ao Clóvis que eu iria para a casa do meu pai, que ficava em outra cidade. Passaram um tempo lá. Antes de eu ir, eu passei no meu trabalho, pedi demissão. Como eu não era registrado, eu simplesmente disse a ele que eu não iria mais trabalhar como guarda para ele, pois eu precisava visitar meu pai urgentemente. O meu ex-chefe aceitou numa boa. Clóvis tomou conta da minha casa enquanto eu estava fora. E depois de um tempo, voltei para minha casa, mas logo vendi ela e fui morar definitivamente com meu pai. Nunca mais eu vi Verônica, nem na forma humana, nem na forma de fera. Quando eu lembro de tudo, eu fico muito nervoso, pois a desgraçada queria me matar de todas as maneiras. Tudo porque eu descobri o que ela era. Como eu ia saber que ela era uma demônia de pelos? E por que esses seres se envolvem com humanos? Pelo amor de Deus, né? Isso que ganhei foi prejuízo. Vendi minha casa por um preço de banana, perdi parcialmente a minha voz, que eu tanto prezava. Voz essa que nunca mais foi a mesma. E olha que eu já fiz tanto tratamento que se eu contar aqui vocês vão ficar de cara. Hoje em dia estou melhor, mas o problema maior está no medo que eu carrego na alma. Isso não me deixa em paz, me persegue, está impregnado em mim. Não sai da minha mente, tenho pânico à noite, minha vida foi destruída desde aquela noite em que eu avistei Verônica transformada. Paguei caro por esse envolvimento e quase perdi a vida.
Agradeço ao meu amigo Clóvis, que me ajudou. Foi valente e atirou na desgraçada da VV. Tomara que Verônica tenha morrido com os ferimentos, para aprender a não ser tão maligna com as pessoas. Mas como praga ruim não morre fácil, no fundo do meu ser eu acho que ela está viva. Espero jamais reencontrá-la novamente. E se você, Verônica Lupina desgraçada, estiver vendo esse relato, o que não podemos duvidar, já que não dá para subestimar o poder do capeta, espero que você arda no inferno quando você morrer. Você acabou com a minha vida. E de uma coisa eu tenho certeza: seja um ser totalmente humano e meio fera, a colheita é certeira. Pois todos caminhamos sobre a terra e o que é para um é para todos. Aguarde, pois o que é seu está guardado pelas mãos do Pai Todo-Poderoso. Não desejo mal dos lobisomens e lupinas do bem, GRP, se é que realmente tem algum bom, né? Mas os do mal, com certeza, desejo a morte. Quem quiser me julgar, ótimo, me julgue. Mas eu sei o que passei e o que passo até hoje. Tá certo, saí com ela e amiguei com ela porque eu quis. Mas ela poderia ter me dado o direito de escolher se eu queria conviver com ela, já que ela tinha essa maldição. E ela não me deu esse direito. Tomou a decisão por nós e depois que eu descobri, me sentenciou à morte, como se eu fosse um errado da história. E teria me matado, sim, sem pestanejar. Eu vi isso nos olhos dela. Quero dizer aos seus escritos e escritas para que eles tomem cuidado, pois com esse animal não se brinca. E para quem não acredita na existência da fera, tudo bem, ninguém é obrigado a acreditar. Mas sejam prudentes, não andem por aí sozinhos em lugares ermos. O seguro morreu de velho. Só quem já viu um ser assim, seja macho ou fêmea, sabe o quão aterrorizante é essa experiência. Que Deus proteja cada um de vocês, minha diva de RP. Sou seu admirador. Obrigado por me dar atenção e tentar entender cada detalhe do meu relato. Você é demais. Fiquem com Deus, João Orico. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu inscrito João Orico, que muito gentilmente me enviou o seu relato. A você, meu amigo querido, um #treva beijos. O #treva salve de hoje vai para membros do canal Ivete Fagundes e RGU Renil, Cláudio Motoli, Sozinhas Filhas, Lele e Rafa, Karina Estrelinha, Luz e Gratidão, bora dar uma força para esse canal maravilhoso da Lu, pessoal. Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin, diva do milkshake. Elias André e seu filho lindo, Elisson André. Rose Rodrigues e seus filhos lindos, Rebeca, Vitória e Tauan. Fernando Cândido Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier. José Otávio Zanin Mendes, Alex Cavaleiro de Leão. Jaqueline Majeski, do céu Cândido. Suzane Palim, Patarrelli, diva da Jacutinga. Eliara Hans, P. Silva, Josué de Souza Pereira, Tânia Lopes, Santo Cris, Messias, Messias, Nilce do Lago, Angélica Pedroso, Magda Garcia, Ed Arrepiar, Josiane Ribeiro, Letícia Carvalho, Carlos Tadeu, Miriam Kopik, Valquíria Tavares, Muito Irada, Luísio Júnior, Eliana Misael, Ronaldo dos Santos, Diniz, Silmara Santos, Márcio Matoso, Roberta de Souza Camargo, Flávio Júnior. Bora dar uma força pro meu amigo cantor maravilhoso no canal dele do YouTube, pessoal. Regina Silva, Carla Santos, Marcos Souza, Tamires Rodrigues, Graziela Tomaello, Evaldo Ribas, Vandilva Lima de Almeida, Adriana Batista, Jaqueline Majeski, Ailton Caminho, Maria Galbo, Shirley Zafalon, Maria Barbosa, Maria Bezair Santana, Keila Cristina, Brenda Lilian Correia, Lu Toledo, Marisa Morei, Marcos Antônio, Paula Batista, Gil Gate, Marciano Silva, Safira Dragon, Lucas Cássio, Jacutinga.com, Natasha Lins, Isaías Barbosa, Wagner Conceição,
Leandro Santana de Moraes e Ale Rock Diva. Observação importante, ou você os mistérios da escuridão. Se vocês querem ganhar um Restrevassalve, vocês têm que comentar sempre o último vídeo postado no canal, a última postagem que eu fizer na comunidade ou me pedir um salve no particular, para que assim eu possa saber quem de vocês quer ganhar um Restrevassalve. Peço a compreensão de vocês, pois graças a Deus a família do Eu Você os Mistérios da Escuridão está crescendo e essa foi a melhor forma que eu achei para me basear nos salves. Como os Restrevassalves salves geralmente são postados no vídeo sim e outro vídeo não. Aconselho a vocês a comentarem sempre todos os relatos. Dessa forma, não há perigo de vocês ficarem sem o salve. Combinado, meus amores? Sem mais um resto treva beijos de luz a cada um de vocês. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, me envia sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com. Tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês. Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto de treva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.